O homem que realmente sabe o que quer da vida já percorreu boa parte do caminho para conseguir o que quer. Capítulo 16. Os seis fantasmas do medo. Quantos estão no seu caminho? Antes que você possa colocar qualquer parte dessa filosofia em uso com sucesso, sua mente deve estar preparada para recebê-la. A preparação não é difícil. Começa com o estudo, a análise e a compreensão de três inimigos que você terá que afastar: a indecisão, a dúvida e o medo. O sexto sentido nunca irá funcionar enquanto estes três negativos, ou qualquer um deles, permanecerem em sua mente. Os membros desse trio perverso estão intimamente relacionados. Onde um é encontrado, os outros dois estão por perto. A indecisão brota do medo. Lembre-se disso enquanto lê. A indecisão se cristaliza em dúvida. As duas se misturam e se tornam medo. O processo de mistura muitas vezes é lento. Esta é uma razão pela qual esses três inimigos são tão perigosos. Eles germinam e crescem sem que sua presença seja notada. O restante deste capítulo descreve um estado mental que você deve atingir antes que a filosofia possa ser posta em prática. Este capítulo também analisa uma condição que reduziu um grande número de pessoas à pobreza e afirma uma verdade que deve ser entendida por todos os que acumulam riqueza, seja ela medida em termos de dinheiro ou em termos de um estado mental que pode ser de longe mais valioso que dinheiro. O objetivo deste capítulo é dirigir o foco da atenção para a causa e a cura dos seis medos básicos. Antes de poder dominar um inimigo, você precisa conhecer seu nome, seus hábitos e onde atacá-lo. Enquanto lê, faça uma autoanálise cuidadosa e determine qual dos seis medos comuns se prenderam a você, se eles estiverem presentes. E tenha em mente que às vezes eles estão escondidos no subconsciente, onde são difíceis de localizar e ainda mais difíceis de eliminar. Os seis medos básicos. Existem seis medos básicos. Em algum momento, todo mundo enfrenta alguma combinação desses medos. A maioria das pessoas tem sorte se não enfrenta todos os seis. Nomeados na ordem mais comum de surgimento são eles: 1. Medo da pobreza. 2. Medo da crítica. 3. Medo da doença. 4. Medo da perda do amor de alguém. 5. Medo da velhice. 6. Medo da morte. Todos os outros medos são de menor importância e, de fato, apenas variações desses seis. Os medos nada mais são que estados mentais. Seu estado mental está sujeito ao seu controle e direcionamento. Você não pode criar nada que não conceba primeiro na forma de um impulso de pensamento. A seguinte afirmação é ainda mais importante. Os impulsos de pensamento começam a se traduzir em seu equivalente físico na mesma hora, independentemente desses pensamentos serem voluntários ou involuntários. Mesmo os impulsos de pensamento captados por mero acaso, pensamentos projetados por outras mentes, podem determinar seu destino financeiro, comercial, profissional ou social, assim como os pensamentos que você cria intencionalmente. Essa circunstância também explica porque algumas pessoas parecem ser sortudas, enquanto outras, com igual ou maior capacidade, treinamento, experiência e capacidade intelectual, parecem destinadas ao infortúnio. A explicação é que você tem a capacidade de controlar completamente sua própria mente. Com esse controle, pode abrir a mente aos impulsos de pensamento que estão sendo liberados por outros cérebros, ou pode fechar a porta e admitir apenas impulsos de pensamento de sua escolha. A natureza dotou os seres humanos de controle absoluto sobre apenas uma coisa, e essa coisa é o pensamento. Isso, aliado ao fato adicional de tudo que criamos, começa na forma de um pensamento, nos leva para muito perto do princípio pelo qual o medo pode ser dominado. Se é verdade que todo pensamento tem uma tendência de se traduzir em seu equivalente físico, e isso é verdade, sem dúvida nenhuma,
Também é verdade que os impulsos de medo e pobreza não podem ser traduzidos em coragem e ganho financeiro. Primeiro medo básico, medo da pobreza. Não pode haver acordo entre pobreza e riqueza. As duas estradas que levam à pobreza e à riqueza seguem em direções opostas. Se você quer riqueza, deve se recusar a aceitar qualquer circunstância que leve à pobreza. A palavra riqueza é usada em seu sentido mais amplo, significando riqueza financeira, espiritual, mental e material. O ponto de partida do caminho que leva à riqueza é o desejo. No capítulo 3, você recebeu instruções completas para o uso adequado do desejo. Neste capítulo, sobre o medo, você tem instruções completas para preparar a mente para fazer uso prático do desejo. Aqui é o lugar para propor a si mesmo um desafio que vai determinar definitivamente quanto dessa filosofia você absorveu. É o ponto em que você pode dizer o que o futuro reserva para você. Se, depois de ler este capítulo, você estiver disposto a aceitar a pobreza, é melhor tomar a decisão de receber a pobreza. Esta é uma decisão que você não pode evitar. Mas, se você exige riqueza, determine a forma e quanto será necessário para satisfazê-lo. Você conhece a estrada que leva à riqueza. Recebeu um mapa. Se o seguir, ele o manterá no caminho. Se deixar de segui-lo desde o início ou parar antes de chegar, ninguém será culpado a não ser você. A responsabilidade é sua. Nenhuma desculpa o salvará de assumir a responsabilidade se agora você fracassar em ou se recusar a exigir riqueza da vida. Você só precisa de uma coisa. Aliás, a única coisa que pode controlar, que é o seu estado mental. O estado mental é algo que depende de você. Não pode ser comprado, deve ser criado. O medo mais destrutivo. O medo da pobreza é um estado mental, nada mais. Mas é suficiente para destruir suas chances de realização em qualquer iniciativa. Esse medo paralisa sua capacidade de usar a razão, destrói a imaginação, mata a autoconfiança, mina o entusiasmo, desencoraja a iniciativa, leva a incerteza do objetivo, encoraja a procrastinação, elimina o entusiasmo e impossibilita o autocontrole. Acaba com o charme da sua personalidade, destrói a possibilidade de um pensamento preciso, desvia a concentração do esforço. Derrota a persistência, transforma a força de vontade em nada, destrói a ambição, turva a memória e convida ao fracasso em todas as formas possíveis. Mata o amor e assassina as melhores emoções do coração, desencoraja a amizade e convida ao desastre em sua centena de formas, leva a insônia, miséria e infelicidade. E tudo isso, apesar da verdade óbvia de que você vive em um mundo de superabundância de tudo o que seu coração poderia desejar, sem nada entre você e seus desejos, exceto a falta de um objetivo definido. O medo da pobreza é, sem dúvida, o mais destrutivo dos 6 medos básicos. Foi posto no topo da lista porque é o mais difícil de dominar. O medo da pobreza surgiu de nossa tendência hereditária de predar nossos semelhantes economicamente. Quase todos os animais inferiores a nós são motivados pelo instinto, mas sua capacidade de pensar é limitada e, portanto, eles predam uns aos outros fisicamente. Nós, com o nosso senso superior de intuição, com a capacidade de pensar e de raciocinar, não comemos uns aos outros no sentido físico. Os seres humanos obtêm mais satisfação devorando os outros financeiramente. Os seres humanos são tão ávaros que todas as leis concebíveis foram criadas para nos proteger uns dos outros. Nada traz tanto sofrimento e submissão quanto a pobreza. Somente aqueles que conheceram a pobreza compreendem o completo significado disso. Não é de admirar que tenhamos medo da pobreza. Em função de uma longa sequência de experiências herdadas, aprendemos que não podemos confiar em algumas pessoas quando se trata de dinheiro e bens terrenos. Somos tão ávidos por riqueza que a conquistaremos de qualquer maneira possível, por métodos legais, se possível, por outros métodos, se necessário ou conveniente. A autoanálise pode revelar fraquezas que você não gosta de reconhecer. Mas essa forma de exame é essencial se você for exigir da vida mais do que mediocridade e pobreza. Lembre-se, enquanto se analisa ponto a ponto,
que você é o tribunal e o júri, o promotor e o advogado da defesa, que você é o demandante e o réu. Você está sob julgamento. Encare os fatos diretamente. Faça a si mesmo perguntas definidas e solicite respostas diretas. Quando o exame acabar, você saberá mais sobre você. Se não sente que possa ser um juiz imparcial, convide alguém que o conheça bem para servir de juiz enquanto você se interroga. Você está em busca da verdade. Encontre-a, custe o que custar, mesmo que ela possa lhe causar um constrangimento temporário. A maioria das pessoas, se perguntassem a elas o que mais temem, responderiam: não temo nada. A resposta seria imprecisa, porque poucas pessoas percebem que estão presas, prejudicadas, chicoteadas espiritual e fisicamente por meio de algum tipo de medo. Tão sutil e profundamente arraigada é a emoção do medo que você pode passar pela vida e nunca reconhecer sua presença. Somente uma análise corajosa revelará a presença desse inimigo universal. Quando você iniciar essa análise, mergulhe fundo em seu caráter. Segue uma lista dos sintomas a serem procurados. Sintomas do medo da pobreza. 1. Indiferença. Comumente expressada por falta de ambição, pela disposição para tolerar a pobreza e a aceitação de qualquer remuneração que a vida possa oferecer sem protestar. Também preguiça mental e física, falta de iniciativa, de imaginação, de entusiasmo e de autocontrole. 2. Indecisão. O hábito de permitir que os outros pensem por você, ficar em cima do muro. 3. Dúvida. Geralmente expressa com álibis e desculpas criadas para encobrir, explicar ou desculpar suas falhas. Às vezes, expressa na forma de inveja daqueles que são bem-sucedidos ou por crítica a eles. 4. Preocupação. Geralmente expressa por meio da prática de encontrar defeitos nos outros e pela tendência para gastar além do que ganha, negligenciar a aparência pessoal, franzir o cenho e ficar carrancudo, nervosismo, falta de equilíbrio, constrangimento e muitas vezes uso de álcool ou drogas. 5. Excesso de cautela. O hábito de procurar o lado negativo de cada circunstância, pensar e falar sobre o possível fracasso em vez de se concentrar em ter sucesso. Conhecer todos os caminhos para o desastre, mas nunca procurar os planos para evitar o fracasso. Esperar o momento certo para começar até que a espera se torne um hábito permanente. Lembrar daqueles que fracassaram e esquecer os que foram bem-sucedidos. Ver o buraco na rosquinha, mas ignorar a rosquinha. 6. Procrastinação. O hábito de deixar para o amanhã o que deveria ter sido feito no ano passado. Dedicar mais tempo a inventar desculpas do que seria necessário para fazer o trabalho. Este sintoma está intimamente relacionado ao excesso de cautela, dúvida e preocupação. Recusa em aceitar a responsabilidade. Disposição para ceder em vez de enfrentar uma briga. Aceitar dificuldades em vez de aproveitá-las e usá-las como degraus para progredir. Negociar com vida em troca de centavos, em vez de exigir prosperidade, opulência, riqueza, contentamento e felicidade. Planejar o que fazer se fracassar, em vez de queimar todas as pontes e impossibilitar o recuo. Fraqueza e muitas vezes total falta de autoconfiança, definição de objetivo, autocontrole, iniciativa, entusiasmo, ambição, parcimônia e capacidade de raciocínio estável. Esperar a pobreza em vez de exigir riqueza. Associar-se a quem aceita a pobreza em vez de buscar a companhia daqueles que exigem e recebem a riqueza. O dinheiro fala. Alguns perguntarão: por que você escreveu um livro sobre dinheiro? Por que medir a riqueza em dólares? Alguns irão acreditar, e com razão, que existem outras formas de riqueza mais desejáveis que dinheiro. Sim, há riquezas que não podem ser medidas em dólares. Mas também há milhões de pessoas que dizem: me dê todo o dinheiro de que preciso e vou encontrar tudo o que eu quiser. A principal razão pela qual escrevi este livro sobre como obter dinheiro é que milhões de homens e mulheres são paralisados pelo medo da pobreza. O que esse tipo de medo faz com o indivíduo foi bem descrito por Westbrook Pegler. Comentário:
James Westbrook Pegler foi um polêmico colunista dos jornais Chicago Daily News e Washington Post. Embora sua carreira tenha durado até a década de 60, ele foi mais lido e citado durante os anos de 1930 e 40. Nesse período, passou de defensor público de Franklin Roosevelt e das políticas do New Deal ao extremo oposto do espectro político, defendendo pontos de vista conservadores. Pegler também foi autor de 3 livros baseados em suas colunas e, em 1940, ganhou o prêmio Pulitzer por sua denúncia de extorsão sindical. Dinheiro são só conchas ou discos de metal ou pedaços de papel. E há tesouros do coração e da alma que o dinheiro não pode comprar. Mas a maioria das pessoas, quando falida, é incapaz de manter isso em mente e sustentar o ânimo. Quando um homem está destruído na rua e não consegue trabalho, algo acontece com seu espírito que pode ser observado nos ombros caídos, na posição do chapéu, no caminhar e no olhar. Ele não consegue fugir de um sentimento de inferioridade em relação às pessoas que têm emprego regular, mesmo sabendo que definitivamente não se igualam a ele em caráter, inteligência ou capacidade. Essas pessoas, inclusive seus amigos, experimentam, por outro lado, uma sensação de superioridade e o consideram, talvez subconscientemente, uma vítima. Ele pode conseguir algum dinheiro emprestado por um tempo, mas não o suficiente para manter a vida que estava habituado, e não pode continuar pedindo empréstimos por muito tempo. Mas pedir emprestado só para sobreviver é uma experiência deprimente, e esse dinheiro carece do poder para revivar seu ânimo, que o dinheiro, que é fruto do trabalho, possui. Claro que nada disso se aplica aos vagabundos ou habituais encostados, mas apenas aos homens de ambições e auto-respeito normais. As mulheres, no mesmo aperto, devem ser diferentes. De alguma forma, não pensamos nas mulheres ao considerar os que estão sem nada. Elas são escassas nas filas do pão, raramente são vistas mendigando nas ruas e não são reconhecíveis na multidão pelos mesmos sinais simples que identificam homens falidos. Claro que não me refiro às maltrapilhas pelas ruas da cidade, a contrapartida dos vagabundos declarados. Falo de mulheres razoavelmente jovens, decentes e inteligentes. Deve haver muitas delas, mas seu desespero não é aparente. Quando um homem está por baixo, ele tem tempo para cismar. Pode percorrer quilômetros para se candidatar a um trabalho e descobrir que a vaga já foi preenchida, ou que é um daqueles empregos sem salário fixo, só com uma comissão sobre a venda de bugigangas inúteis que ninguém compraria, exceto por pena. Recusando esse serviço, ele volta à rua sem nenhum lugar para ir. Então ele anda e anda. Nas vitrines das lojas, olha artigos de luxo que não são para ele, se sente inferior e dá lugar a pessoas que param para olhar com interesse ativo. Vagueia pela estação ferroviária ou vai à biblioteca descansar as pernas e se aquecer um pouco. Mas isso não é procurar emprego, então ele volta para a rua. Ele pode não saber disso, mas a falta de objetivo o delataria, mesmo que a linguagem corporal não o revelasse. Ele pode estar bem vestido, com as roupas que sobraram dos dias em que tinha um emprego fixo, mas a roupa não pode disfarçar o desânimo. Ele vê milhares de outras pessoas, contadores, balconistas, químicos ou empregados da ferrovia, todos ocupados com o trabalho, e os inveja do fundo de sua alma. Eles têm independência, autorrespeito e hombridade, e ele simplesmente não consegue se convencer de que também é um bom homem, embora discuta e chegue a um veredito favorável a toda hora. É só o dinheiro que faz a diferença. Com um pouco de dinheiro, ele seria o mesmo de antes novamente. Segundo medo básico, medo da crítica. Como adquirimos esse medo é algo que ninguém pode dizer com certeza. Mas uma coisa é certa, nós o temos em uma forma altamente desenvolvida. Sinto-me inclinado a atribuir o medo básico da crítica à parte da nossa natureza hereditária que nos leva não só a tirar bens e mercadorias de outras pessoas, mas também a justificar nossas ações criticando o caráter dos outros. É bem sabido que um ladrão vai criticar o homem de quem ele rouba, que os políticos disputam cargos não exibindo as próprias virtudes e qualificações, mas fazendo campanhas negativas contra seus oponentes. Designers e fabricantes de roupas não tardaram em aproveitar esse medo básico da crítica. A moda muda a cada estação. Quem dita a moda? Certamente não o comprador. São os designers e os fabricantes.
Por que eles mudam os estilos com tanta frequência? A resposta é óbvia. Mudam os estilos para poder vender mais roupas. O medo da crítica rouba as pessoas de sua iniciativa, destrói seu poder de imaginação, limita sua individualidade, tira sua autossuficiência e as prejudica de muitas outras maneiras. Os pais, muitas vezes, causam aos filhos danos irreparáveis criticando-os. A mãe de um dos meus amigos costumava bater nele com uma vara quase diariamente, sempre completando o trabalho com a declaração: "Você vai acabar na cadeia antes dos 20 anos." Ele foi mandado para um reformatório aos 17. Comentário. A psicoterapia moderna tem muita consciência da circunstância que Hill descreve no parágrafo anterior. Nos capítulos sobre autossugestão e hipnose, foi feita referência a traumas infantis que resultam em fobias, comportamentos compulsivos, fixações ou complexos. No entanto, existem casos em que a implantação de uma sugestão é muito mais sutil. Os hipnoterapeutas descobriram que frases comuns como "nunca mais diga não para mim", "tenho medo de que ela nunca supere isso" ou "você é igual ao seu pai" podem prejudicar as habilidades de uma pessoa mais tarde na vida se forem ditas com frequência suficiente ou no momento em que uma criança está particularmente vulnerável. A crítica é a única forma de serviço de que todos têm em excesso. Todo mundo tem um estoque dela, entregue gratuitamente, seja solicitada ou não. Seus parentes mais próximos são frequentemente os mais ofensivos. Deveria ser considerado crime. Na realidade, é um crime da pior natureza. Um dos pais construir complexos de inferioridade na mente de uma criança com críticas desnecessárias. Os empregadores que entendem a natureza humana tiram o melhor que existe nas pessoas não com críticas, mas com sugestão construtiva. Os pais podem alcançar os mesmos resultados com seus filhos. A crítica cria medo no coração humano ou ressentimento, mas não constrói amor ou carinho. Sintomas do medo da crítica. Esse medo é quase tão universal quanto o medo da pobreza, e seus efeitos são igualmente fatais para a realização pessoal, principalmente porque esse medo destrói a iniciativa e desencoraja o uso da imaginação. Os principais sintomas do medo são: 1. Acanhamento. Geralmente expresso com nervosismo, timidez na conversa e ao conhecer estranhos, movimentos estranhos e o desviar dos olhos. 2. Falta de atitude. Expressa por falta de controle de voz, nervosismo na presença de outros, má postura, memória ruim. 3. Fraquezas da personalidade. Falta de firmeza de decisão, de charme pessoal e de capacidade de expressar opiniões decididamente. O hábito de se esquivar de assuntos em vez de enfrentá-los diretamente. Concordar com os outros sem um exame cuidadoso de suas opiniões. 4. Complexo de inferioridade. O hábito de expressar aprovação pessoal como forma de encobrir o sentimento de inferioridade. Usar palavras grandiosas para impressionar os outros, muitas vezes sem saber o significado real das palavras. Imitar outros no jeito de vestir, de falar e nas maneiras. Gabar-se de realizações imaginárias e agir com superioridade para encobrir o fato de se sentir inferior. 5. Extravagância. O hábito de tentar igualar o padrão do vizinho e gastar mais do que ganha. 6. Falta de iniciativa. Incapacidade de abraçar oportunidades de progresso, medo de expressar opiniões, falta de confiança nas próprias ideias, dar respostas evasivas a perguntas feitas por superiores, hesitação na atitude, no discurso, enganar com palavras e atos. 7. Falta de ambição. Preguiça mental e física, falta de autoafirmação, lentidão para tomar decisões, ser muito facilmente influenciado, hábito de aceitar a derrota sem protestar ou abandonar o empreendimento diante da oposição. Também o hábito de criticar os outros pelas costas e elogiá-los em sua presença. Suspeitar de outras pessoas sem motivo, falta de tato no comportamento e na fala e relutância em aceitar a culpa pelos erros. Terceiro medo básico, medo da doença. Esse medo pode ser atribuído à hereditariedade física e social. Está intimamente associado às causas do medo da velhice e ao medo da morte. Tememos pela saúde devido às imagens terríveis que foram plantadas em nossa mente sobre o que pode acontecer se a morte nos vencer. Também temos esse medo por causa do custo financeiro que pode acarretar.
Um médico respeitável estima que 75% de todas as pessoas que vão ao médico sofrem de hipocondria, doença imaginária. Foi demonstrado que o medo da doença, mesmo quando não há a menor causa de medo, muitas vezes produz os sintomas físicos da doença temida. Forte e poderosa é a mente humana, ela constrói ou destrói. Em uma série de experimentos, minha equipe comprovou o quanto as pessoas são suscetíveis ao poder da sugestão. Pedimos a 3 conhecidos que encontrassem separadamente a vítima. Eles foram instruídos a fazer a pergunta: "O que você tem? Parece terrivelmente doente." O primeiro interrogador provocou um sorriso e uma indiferença: "Ah, nada, estou bem." O segundo interrogador obteve a segunda resposta: "Não sei ao certo, mas me sinto mal." O terceiro ouviu a vítima admitir que estava realmente doente. Comentário: a experiência de Hill é uma que não convém levar longe demais. Não é tão diferente do princípio por trás de certas seitas religiosas cujos membros se vingam de seus inimigos amaldiçoando ou jogando um feitiço na vítima. O feitiço só funciona porque a vítima acredita que os feitiços podem ser lançados e que é possível ela ser amaldiçoada. Quando a vítima amaldiçoada é informada de que alguém lançou um feitiço sobre ela, acredita que isso é possível e sua mente faz o resto. A mesma teoria funcionou quando o sujeito do experimento de Hill foi informado 3 vezes de que parecia doente. Ele acreditou que fosse possível ouvir a mesma coisa 3 vezes. Foi convincente e sua mente trabalhou naquilo. Há evidências esmagadoras de que a doença às vezes começa na forma de um impulso de pensamento negativo. Esses pensamentos podem ser plantados em sua mente por sugestão ou criados por você mesmo. Os médicos mandam pacientes cuidar da saúde em novos climas porque consideram necessária uma mudança de atitude mental. A semente do medo da doença está em toda a mente humana. A preocupação, medo, desânimo ou desapontamento podem fazer com que esta semente germine e cresça. Sintomas do medo da doença. Os sintomas desse medo quase universal são: 1. Autossugestão. O hábito do uso negativo da autossugestão ao procurar e esperar encontrar sintomas de todos os tipos de doenças. Desfrutar de sua doença imaginária e falar dela como se fosse real. O hábito de experimentar modas e ismos recomendados por outros por seu valor terapêutico. Conversar sobre cirurgias, acidentes e outras formas de doença. Experimentar dietas, exercícios físicos e sistemas de perda de peso sem orientação profissional. Tentar remédios caseiros, medicamentos patenteados e remédios mágicos. 2. Hipocondria. Termo médico para doença imaginária. O hábito de falar excessivamente sobre doença e, ao concentrar a mente na doença, começar a esperar que ela sobrevenha. Nada que vem em frascos pode curar esta condição. A hipocondria é causada pelo pensamento negativo e nada além de pensamento positivo pode curá-la. Às vezes, a hipocondria causa tanto dano quanto a doença real poderia causar. 3. Exercício. O medo da doença geralmente interfere na prática de exercício físico adequado e resulta em excesso de peso. 4. Suscetibilidade. O medo da doença reduz sua resistência natural, o que o torna suscetível a uma doença real. O medo da doença é muitas vezes relacionado ao medo da pobreza, especialmente no caso do hipocondríaco que constantemente se preocupa com ter que pagar a conta dos médicos, a conta do hospital, etc. Este tipo de pessoa passa muito tempo preparando-se para a doença, falando sobre a morte, economizando dinheiro para o jazer no cemitério, despesas de enterro, etc. 5. Autoindulgência. O hábito de buscar simpatia. O hábito de fingir doenças para encobrir a preguiça ou servir de álibi para a falta de ambição. As pessoas frequentemente recorrem a esse truque para evitar o trabalho. 6. Intemperança. O hábito de usar álcool ou drogas para aliviar a dor em vez de eliminar a causa. 7. O hábito de ler sobre doenças e se preocupar com a possibilidade de ser atingido por ela. 4º medo básico. Medo da perda do amor. O ciúme e outras formas semelhantes de neurose crescem a partir do medo da perda do amor de alguém. Esse medo é o mais doloroso de todos os 6 medos básicos. Provavelmente causa mais estragos no corpo e na mente do que qualquer outro medo básico. Comentário. Como introdução a cada um dos 6 medos básicos, Napoleon Hill geralmente postula como o medo se originou nos seres humanos. Na edição original deste livro, ele sugere que o medo da perda de amor
poderia ter começado com o hábito do homem pré-histórico de roubar a companheira de seu vizinho e tomar liberdades com ela sempre que pudesse. Embora divertida, essa teoria não leva em consideração que as mulheres temem a perda de um amor tão profundamente quanto os homens. E tanto os homens como as mulheres temem perder o amor, não só de seus companheiros, mas também de membros da família e outros de quem são próximos. Como a emoção do amor surgiu, pode continuar sendo um mistério, mas não há mistério sobre como nos sentimos quando a perdemos. Sintomas do medo da perda de amor. Os sintomas distintivos deste medo são 1. Ciúme, o hábito de desconfiar de amigos e entes queridos. O hábito de acusar a esposa ou o marido de infidelidade sem motivos. Desconfiança geral de todos e fé absoluta em ninguém. 2. Criticismo. O hábito de achar defeitos nos amigos, parentes, parceiros de negócios e entes queridos à menor provocação ou sem qualquer causa. 3. Jogo. O hábito de jogar, roubar, enganar e se arriscar de outras maneiras para dar dinheiro a entes queridos na crença de que o amor pode ser comprado. O hábito de gastar além de seus meios ou contrair dívidas para oferecer presentes para entes queridos a fim de causar uma boa impressão. Além disso, insônia, nervosismo, falta de persistência, fraqueza de vontade, falta de autocontrole, falta de autoconfiança, mau humor. 5º medo básico, medo da velhice. Em geral, esse medo cresce de duas fontes. Primeiro, o pensamento de que a velhice pode trazer pobreza. Em segundo lugar, a preocupação que muitos têm em relação ao que pode esperá-los no além. A causa mais comum do medo da velhice está associada à possibilidade de pobreza. Asilo não é uma palavra bonita. Provoca arrepios em cada pessoa que enfrenta a possibilidade de ter que passar os anos de declínio vivendo de alguma forma de caridade. A possibilidade de doença, que é mais comum à medida que as pessoas envelhecem, também é uma causa que contribui para o medo comum da velhice, bem como a preocupação com a diminuição da sexualidade. Outra causa do medo da velhice é a possibilidade de perda de liberdade e independência, já que a velhice pode trazer a perda da autonomia física e econômica. Sintomas do medo da velhice. Os sintomas mais comuns deste medo são 1. Falta de entusiasmo. Tendência para desacelerar e desenvolver um complexo de inferioridade, acreditando erroneamente que você está declinando por causa da idade. O hábito de matar a iniciativa, a imaginação e a autossuficiência ao acreditar erroneamente que você é muito velho para ter essas qualidades. 2. Acanhamento na fala. O hábito de falar se desculpando por ser velho, simplesmente porque chegou aos 40 ou 50 anos em vez de reverter a regra e expressar gratidão por ter atingido a idade da sabedoria e da compreensão. 3. Roupas e atitudes impróprias. Tentar parecer muito mais jovem do que é, exagerar na tentativa de acompanhar o estilo e os maneirismos da juventude. 6º medo básico, medo da morte. Para alguns, esse é o mais cruel de todos os medos básicos. A razão é óbvia. As terríveis dores do medo associadas ao pensamento da morte podem ser imputadas ao fanatismo religioso na maioria dos casos. Os chamados pagãos têm menos medo da morte do que os mais civilizados. Por centenas de milhões de anos, repetimos as perguntas que ainda não foram respondidas: de onde venho e para onde estou indo? Nas eras mais obscuras do passado, os mais ardilosos e astutos não demoravam a oferecer a resposta para essas perguntas por um preço. Entre na minha tenda, abrace minha fé, aceite meus dogmas e lhe darei o ingresso que vai garantir sua entrada no céu quando você morrer, diz o líder religioso. Continue fora da minha tenda, diz o mesmo líder, e o diabo o levará para queimar pela eternidade. O pensamento do castigo eterno destrói o interesse pela vida e torna a felicidade impossível. Embora o líder religioso talvez não seja capaz de realmente fornecer o salvo-conduto para o céu ou mandá-lo para o inferno, a possibilidade deste último parece terrível. A ideia se apodera da imaginação de maneira tão realista que paralisa a razão e instala o medo da morte. O medo da morte não é tão comum agora como era no tempo em que não havia grandes faculdades e universidades. As pessoas da ciência direcionaram o holofote da verdade para o mundo, e essa verdade vem libertando rapidamente homens e mulheres do medo terrível da morte. Os jovens que frequentam as faculdades e as universidades não são facilmente impressionados por fogo e enxofre. Graças ao conhecimento, os medos da era das trevas que dominavam a mente foram dissipados. O mundo inteiro é composto por apenas 4 coisas: tempo, espaço, energia e matéria. Na física elementar, aprendemos que nem a matéria nem a energia, as únicas duas realidades conhecidas pelo homem,
podem ser criadas ou destruídas. Tanto a matéria quanto a energia podem ser transformadas, mas nenhuma delas pode ser destruída. A vida é energia. Se nenhuma energia ou matéria pode ser destruída, é claro que a vida não pode ser destruída. A vida, como outras formas de energia, pode passar por vários processos de transição ou mudança, mas não pode ser destruída. A morte é mera transição. E se a morte não é mera mudança ou transição, então nada vem depois dela, exceto um longo, eterno e pacífico sono, e no sono não há nada a temer. Se você é capaz de aceitar a lógica disso, também pode destruir para sempre seu medo da morte. Sintomas do medo da morte. Os sintomas gerais desse medo são: 1. O hábito de pensar sobre morrer em vez de aproveitar a vida ao máximo. Isso geralmente é devido à falta de propósito ou à falta de uma ocupação adequada. Esse medo é mais prevalente entre os idosos, mas às vezes os mais jovens são vítimas dele. O maior de todos os remédios para o medo da morte é um desejo ardente de realização, apoiado por um serviço útil aos outros. Uma pessoa ocupada raramente tem tempo para pensar em morrer. Uma pessoa ocupada também acha a vida emocionante demais para se preocupar com a morte. 2. Às vezes, o medo da morte está intimamente associado ao medo da pobreza, quando a morte deixaria entes queridos na pobreza. 3. Em outros casos, o medo da morte é causado por doença e pela degradação da resistência física do corpo. 4. As causas mais comuns do medo da morte são doença, pobreza, falta de ocupação apropriada, decepção no amor, insanidade e fanatismo religioso. O desastre da preocupação e do pensamento destrutivo. A preocupação é um estado mental baseado no medo. Funciona lentamente, mas de maneira persistente. É insidioso e sutil. Passo a passo, penetra até paralisar a faculdade do raciocínio e destruir a autoconfiança e iniciativa. A preocupação é uma forma de medo contínuo causada pela indecisão. Portanto, é um estado mental que pode ser controlado. Uma mente instável é impotente. A indecisão deixa a mente instável. A maioria dos indivíduos não tem força de vontade para chegar às decisões prontamente e sustentá-las depois de tomadas. Não nos preocupamos com as condições depois que tomamos a decisão de seguir uma linha de ação definida. Uma vez, entrevistei um homem condenado à morte que seria eletrocutado 2 horas depois. O condenado era o mais calmo dos 8 homens que estavam no corredor da morte. Sua calma me levou a perguntar como era saber que entraria na eternidade em pouco tempo. Com um sorriso confiante no rosto, ele disse: "É bom, pense nisso, irmão. Meus problemas acabarão em breve. Não tive nada além de problemas durante toda a vida. Foi uma dificuldade conseguir comida e roupas. Em breve, não precisarei dessas coisas. Me sinto bem desde que soube, com certeza, que vou morrer. Decidi aceitar meu destino com boa disposição." Enquanto falava, ele devorou um jantar suficiente para 3 homens, comendo cada bocado da comida e aparentemente saboreando-a como se nenhum desastre o aguardasse. A decisão deu a esse homem a resignação com seu destino. A decisão também pode impedir a aceitação de circunstâncias indesejadas. Com a indecisão, os 6 medos básicos são traduzidos em um estado de preocupação. Alivia o medo da morte tomando a decisão de aceitar a morte como um evento inevitável. Elimine o medo da velhice tomando a decisão de aceitá-la não como uma desvantagem, mas como uma grande bênção que traz consigo sabedoria, autocontrole e compreensão. Domine o medo da perda do amor, tomando a decisão de seguir em frente sem amor, se necessário. Derrote o medo da crítica, tomando a decisão de não se preocupar com o que outras pessoas pensam, fazem ou dizem. Supere o medo da doença, tomando a decisão de esquecer os sintomas. E elimine o medo da pobreza, tomando a decisão de viver com qualquer riqueza que possa acumular sem se preocupar. Elimine o hábito da preocupação em todas as suas formas, tomando a decisão geral de que nada que a vida tenha a oferecer vale o preço da preocupação. Com esta decisão, haverá equilíbrio, paz mental e calma de pensamento, o que trará felicidade. Se sua mente está cheia de medo, você não só destrói as próprias chances de ação inteligente, como transmite essas vibrações destrutivas à mente de todos que entrarem em contato com você, e também destrói as chances deles. Até um cachorro ou cavalo sabe quando o dono não tem coragem. Ele absorve as vibrações de medo que o dono projeta e se comporta de acordo.
As vibrações do medo passam de uma mente para outra com a mesma rapidez e certeza que o som da voz humana passa da estação de transmissão para um receptor de rádio. É praticamente certo que a pessoa que fala constantemente de pensamentos negativos ou destrutivos vai sentir os resultados dessas palavras na forma de retorno destrutivo. Mas até os pensamentos negativos sem palavras voltam para você. A liberação de impulsos de pensamento destrutivo por si só também gera retorno de várias formas. Primeiro, e talvez o mais importante a lembrar, a pessoa que libera pensamentos de natureza destrutiva deve sofrer as consequências danosas pela degradação da imaginação criativa. Em segundo lugar, a presença de qualquer emoção destrutiva na mente desenvolve uma personalidade negativa, que repele as pessoas e muitas vezes as converte em antagonistas. A terceira fonte de dano é que os pensamentos negativos não afetam só os outros, mas também se embutem na mente subconsciente da pessoa que os libera e se tornam parte do caráter dessa pessoa. Seu negócio na vida é alcançar o sucesso. Para ser bem-sucedido, você deve encontrar a paz mental, adquirir as necessidades materiais da vida e, acima de tudo, alcançar a felicidade. Todas essas indicações de sucesso começam na forma de impulsos de pensamento. Você controla a própria mente, tem o poder de alimentá-la, sejam quais forem os impulsos de pensamento que escolher. Com isso, vem a responsabilidade de usar sua mente de forma construtiva. Você é um mestre de seu destino na Terra, da mesma forma que tem o poder de controlar os próprios pensamentos. Você pode influenciar, direcionar e, por fim, controlar seu ambiente, tornando sua vida o que quer que ela seja. Ou pode descuidar de fazer da sua vida o que quer e ficar à deriva nos mares da circunstância, onde será jogado como um pedaço de madeira pelas ondas do oceano. A Oficina do Diabo. Além dos 6 medos básicos, há outro mal de que as pessoas sofrem. Trata-se de um terreno fértil onde as sementes do fracasso crescem abundantemente. É tão sutil que sua presença muitas vezes não é detectada. É mais profundamente enraizado e mais frequentemente fatal do que todos os 6 medos. Por falta de um nome melhor, vamos chamar esse mal de suscetibilidade a influências negativas. Aqueles que acumulam grande riqueza sempre se protegem contra influências negativas. Os pobres nunca fazem isso. Aqueles que alcançam sucesso em qualquer vocação devem preparar a mente para resistir a essas influências. Se você está lendo este livro para aprender a enriquecer, deve examinar-se com muito cuidado para determinar se é suscetível a influências negativas. Se negligenciar esta autoanálise, estará abrindo mão do direito de alcançar o objeto de seus desejos. Faça sua análise. Ao ler as perguntas a seguir, seja duro consigo. Cumpra a tarefa com o mesmo cuidado que teria se estivesse procurando um inimigo que sabe estar à espreita para emboscá-lo. Você deve lidar com as próprias falhas como faria com um inimigo real e sério. Você pode proteger-se facilmente contra inimigos reais, porque há leis, polícia e tribunais para lidar com eles. Mas este 7º mal básico é mais difícil de dominar porque ataca quando você não está ciente de sua presença, quando está dormindo e quando está acordado. Além disso, sua arma é intangível, pois consiste apenas de um estado mental. As influências negativas também são perigosas porque chegam de muitas formas diferentes. Às vezes, entram na mente com as palavras bem intencionadas de amigos e parentes. Em outras ocasiões, vem de dentro, de sua própria atitude mental. É sempre tão mortal quanto o veneno, mesmo que não mate tão rapidamente. Como se proteger contra influências negativas? Para se proteger contra influências negativas, seja as que você mesmo cria, seja as que resultam de pessoas negativas ao seu redor, reconheça que sua força de vontade é sua defesa. Você deve colocá-la em uso constante até construir uma muralha de imunidade contra influências negativas em sua mente. Reconheça que você e todos os outros seres humanos são por natureza preguiçosos, indiferentes e suscetíveis a todas as sugestões que reforçam suas fraquezas. Reconheça que você é por natureza suscetível a todos os 6 medos básicos e deve criar hábitos para contra-atacar todos esses medos. Reconheça que influências negativas muitas vezes agem em você por intermédio de sua mente subconsciente e, portanto, são difíceis de detectar.
Mantenha a mente fechada para todas as pessoas que o deprimem ou o desencorajam de alguma maneira. Esvazie seu armário de remédios e pare de dar tanta atenção a resfriados, dores, incômodos e doenças imaginárias. Procure deliberadamente a companhia de pessoas que o influenciem a pensar e agir por si mesmo. Não espere problemas, pois eles tendem a não decepcionar. Sem dúvida, a fraqueza mais comum de todos os seres humanos é o hábito de deixar a mente aberta às influências negativas de outras pessoas. Esta fraqueza é ainda mais prejudicial porque a maioria das pessoas nem sabe disso. A seguinte lista de perguntas foi projetada para ajudá-lo a se ver como você realmente é. Você deve ler a lista agora, depois reservar um dia quando em que dedicar o tempo adequado para repassar a lista e responder a cada pergunta minuciosamente. Quando fizer isso, aconselho que leia as perguntas e dê suas respostas em voz alta para poder ouvir a própria voz. Assim, fica mais fácil ser sincero consigo. Perguntas de autoanálise. Você se queixa muitas vezes de sentir-se mal? E em caso afirmativo, qual é a causa? Você procura defeitos nas outras pessoas, a menor provocação? Você comete erros frequentes no trabalho e em caso afirmativo, por quê? Você é sarcástico e ofensivo em suas conversas? Você evita deliberadamente a companhia de alguém e em caso afirmativo, por quê? Você sofre frequentemente de indigestão? Em caso afirmativo, qual é a causa? A vida parece inútil e o futuro sem esperança para você? Você gosta da sua ocupação? Se não, por quê? Você costuma sentir autopiedade? E em caso afirmativo, por quê? Você tem inveja daqueles que o superam? A que você dedica mais tempo? Pensar no sucesso ou no fracasso? Você está ganhando ou perdendo autoconfiança à medida que envelhece? Você aprende algo de valor com todos os erros? Você permite que algum parente ou conhecido o deixe preocupado? Se sim, por quê? Você às vezes fica animado com a vida e outras vezes afunda no desânimo? Quem tem a influência mais inspiradora sobre você e por quê? Você tolera influências negativas ou desencorajadoras que poderia evitar? Você descuida da aparência pessoal? Em caso afirmativo, quando e por quê? Você aprendeu a ignorar seus problemas, se ocupando o suficiente para não ser incomodado por eles? Você se chamaria de fraco e sem fibra se permitisse que outras pessoas pensassem por você? Quantos distúrbios evitáveis o irritam e por que você os tolera? Você recorre ao álcool, drogas, cigarros ou outras compulsões para acalmar os nervos? Em caso afirmativo, por que não tenta usar a força de vontade? Alguém o importuna e, em caso afirmativo, por que motivo? Você tem um objetivo principal definido e, em caso afirmativo, que plano tem para alcançá-lo? Você sofre de algum dos 6 medos básicos? Em caso afirmativo, quais? Você desenvolveu um método para se proteger contra a influência negativa dos outros? Você usa a autossugestão para tornar sua mente positiva? O que você valoriza mais? Seus bens materiais ou o privilégio de controlar os próprios pensamentos? Você é facilmente influenciado por outros contra seu próprio julgamento? O dia de hoje adicionou algo de valor ao seu estoque de conhecimento ou estado mental? Você enfrenta diretamente as circunstâncias que o deixam infeliz ou foge da responsabilidade? Você analisa todos os erros e fracassos e tenta lucrar com eles ou assume a atitude de que isso não é seu dever? Você pode nomear 3 das suas fraquezas mais prejudiciais? O que está fazendo para corrigi-las? Você encoraja outras pessoas a trazerem suas preocupações a você por simpatia? Você escolhe em suas experiências diárias lições ou influências que ajudam no seu progresso pessoal? Via de regra, sua presença tem uma influência negativa sobre outras pessoas? Que hábitos de outras pessoas o irritam mais? Você forma as próprias opiniões ou se deixa influenciar por outras pessoas? Você aprendeu a criar um estado mental com o qual pode se proteger contra todas as influências desencorajadoras? Sua ocupação lhe inspira fé e esperança?
Você está consciente de possuir forças espirituais com poder suficiente para permitir que mantenha a mente livre de todas as formas de medo? Sua religião ajuda a manter a mente positiva? Você sente que é seu dever compartilhar das preocupações de outras pessoas? Em caso afirmativo, por quê? Se você acredita que semelhante atrai semelhante, o que aprendeu a estudar os amigos que atrai? Que conexão, se houver, você vê entre as pessoas com quem se associa mais intimamente e qualquer infelicidade que possa experimentar? Seria possível uma pessoa que você considera um amigo ser, na realidade, seu pior inimigo por causa da influência negativa em sua mente? Por quais regras você julga quem é útil e quem é prejudicial para você? Os seus associados mais próximos são mentalmente superiores ou inferiores a você? Quanto tempo de cada 24 horas você dedica a sua ocupação, dormir, se divertir e relaxar, adquirir conhecimentos úteis, tempo desperdiçado? Quem entre os seus conhecidos mais o incentiva, mais o adverte, mais o desencoraja? Qual é a sua maior preocupação? Por que você a tolera? Quando outros oferecem conselhos gratuitos e não solicitados, você aceita sem questionar ou analisa seu motivo? O que você deseja acima de tudo? Pretende conseguir? Está disposto a subordinar todos os outros desejos a este? Quanto tempo dedica diariamente a realizá-lo? Você muda de ideia com frequência? Em caso afirmativo, por quê? Você costuma terminar tudo o que começa? Você se impressiona facilmente com os títulos comerciais ou profissionais de outras pessoas, graduações ou riqueza? Você é facilmente influenciado pelo que outras pessoas pensam ou dizem sobre você? Você atende pessoas por causa de seu status social ou financeiro? Quem você acredita ser a maior pessoa viva? Em que aspecto essa pessoa é superior a você? Quanto tempo você dedicou a estudar e a responder a essas perguntas? Pelo menos um dia é necessário para análise e resposta da lista toda. Se você respondeu a todas essas perguntas com sinceridade, sabe mais sobre si do que a maioria das pessoas. Estude cuidadosamente as perguntas, volte a elas uma vez por semana durante vários meses e se surpreenda com a quantidade de conhecimento adicional de grande valor que terá adquirido pelo método simples de responder as perguntas com sinceridade. Se não tem certeza das respostas para algumas das perguntas, peça ajuda àqueles que o conhecem bem, especialmente aqueles que não têm motivos para lisonjeá-lo e que sejam sinceros. A experiência será surpreendente. A única coisa sobre a qual você tem total controle. Você tem controle total sobre apenas uma coisa: seus pensamentos. Esse é o mais significativo e inspirador de todos os fatos conhecidos pelos humanos. Ele reflete nossa natureza divina. A capacidade de controlar os pensamentos é o único meio pelo qual você pode controlar o próprio destino. Se você não consegue controlar a própria mente, pode ter certeza de que não vai controlar mais nada. A mente é a sua propriedade espiritual. Proteja e usa com cuidado ao qual a realeza divina tem direito. Você recebeu sua força de vontade para esse propósito. Infelizmente, não há proteção legal contra aqueles que, por intenção ou ignorância, envenenam a mente de outras pessoas com sugestão negativa. Gente com a mente negativa tentou convencer Thomas Edison de que ele não poderia construir uma máquina que gravasse e reproduzisse a voz humana, porque, disseram, ninguém havia produzido uma máquina dessas. Edison não acreditou neles. Ele sabia que a mente poderia produzir qualquer coisa que ela pudesse conceber e acreditar. Esse conhecimento foi o que elevou o grande Edison acima do rebanho comum. Homens com a mente negativa disseram a Woolworth que ele faliria tentando administrar uma loja de produtos vendidos a 5 e 10 centavos. Ele não acreditou neles. Sabia que poderia fazer qualquer coisa dentro do razoável se amparasse seus planos com fé. Exercitando seu direito de evitar as sugestões negativas, ele acumulou uma fortuna de mais de 100 milhões de dólares. Os incrédulos zombaram com desdém quando Henry Ford testou nas ruas de Detroit seu primeiro automóvel rusticamente construído. Alguns disseram que a coisa nunca se tornaria prática. Outros disseram que ninguém daria dinheiro por aquela engenhoca. Ford disse: "Vou cobrir a terra com automóveis confiáveis", e assim o fez.
Para o bem daqueles que buscam vasta riqueza, convém lembrar que praticamente a única diferença entre Henry Ford e a maioria dos trabalhadores é a seguinte: Ford tinha uma mente e a controlava. Os outros têm mentes que não tentam controlar. O controle da mente é resultado de autodisciplina e hábito. Ou você controla sua mente, ou ela controla você. Não existe meio termo. O método mais prático para controlar a mente é o hábito de mantê-la ocupada com um objetivo definido, apoiado por um plano definido. Estude o histórico daqueles que alcançaram sucesso notável e você verá que eles têm controle sobre a própria mente e exercitam esse controle, direcionando a mente para a realização de objetivos definidos. Sem esse controle, o sucesso não é possível. 55 famosos álibis com o famoso si. As pessoas que não alcançam o sucesso têm uma característica em comum. Conhecem todos os motivos do fracasso e têm o que acreditam ser álibis impenetráveis para explicar a falta de sucesso. Alguns desses álibis são inteligentes e alguns são justificáveis pelos fatos. Mas os álibis não podem ser usados como dinheiro. O mundo só quer saber uma coisa: você conquistou o sucesso? Um analista de personalidade compilou uma lista dos álibis mais utilizados. Ao ler a lista, examine-se cuidadosamente e determine quantos desses álibis você usa. Lembre-se, a filosofia apresentada neste livro torna cada um desses álibis obsoleto. Se eu não tivesse esposa e família, se eu tivesse impulso suficiente, se eu tivesse dinheiro, se eu tivesse uma boa educação, se eu pudesse conseguir um emprego, se eu tivesse boa saúde, se ao menos eu tivesse tempo, se os tempos fossem melhores, se as outras pessoas me entendessem, se as condições ao meu redor fossem diferentes, se eu pudesse viver minha vida novamente, se eu não temesse o que eles vão falar, se tivesse tido uma chance, se eu tivesse uma chance agora, se outras pessoas não me perseguissem, se não acontecer nada para me impedir, se eu fosse mais jovem, se eu pudesse fazer o que eu quero, se eu tivesse nascido rico, se eu pudesse conhecer as pessoas certas, se eu tivesse o talento que algumas pessoas têm, se eu ousasse me impor, se eu tivesse abraçado as oportunidades passadas, se as pessoas não me deixassem nervoso, se eu não tivesse que cuidar da casa, dos filhos, se eu pudesse poupar algum dinheiro, se o chefe me reconhecesse, se eu tivesse alguém para me ajudar, se minha família me entendesse, se eu vivesse em uma cidade grande, se eu pudesse ao menos começar, se eu fosse livre, se eu tivesse a personalidade de algumas pessoas, se eu não fosse tão gordo, se meus reais talentos fossem reconhecidos, se eu tivesse uma oportunidade, se eu pudesse sair da dívida, se eu não tivesse fracassado, se eu soubesse como, se todos não estivessem contra mim, se eu não tivesse tantas preocupações, se eu pudesse me casar com a pessoa certa, se as pessoas não fossem tão idiotas, se minha família não fosse tão extravagante, se eu tivesse confiança em mim mesmo, se a sorte não estivesse contra mim, se eu não tivesse nascido com a estrela errada, se não fosse verdade que o que tem que ser, será, se eu não tivesse que trabalhar tão duro, se eu não tivesse perdido o meu dinheiro, se eu morasse em um bairro diferente, se eu não tivesse um passado, se eu tivesse um negócio próprio, se outras pessoas ao menos me ouvissem, se, e este é o maior de todos, eu tivesse a coragem de me ver como realmente sou, descobriria o que estava errado em mim e corrigiria. E sei que algo deve estar errado na maneira como fiz as coisas ou já teria o sucesso que desejo. Reconheço que algo deve estar errado comigo. Caso contrário, eu teria passado mais tempo analisando meus pontos fracos e menos tempo construindo álibis para encobri-los. Construir álibis para explicar o fracasso é um passatempo nacional. O hábito é tão antigo quanto a raça humana e é fatal para o sucesso. Por que as pessoas se apegam a álibis de estimação? A resposta é óbvia. Elas defendem seus álibis porque os criam. Seu álibi é filho da sua imaginação. É da natureza humana defender as próprias ideias.
Construir álibis é um hábito profundamente enraizado. Hábitos são difíceis de quebrar, especialmente quando fornecem justificativa para algo que fazemos. Platão pensava nessa verdade quando disse: a primeira e a melhor vitória é conquistar a si mesmo. Ser conquistado pelo eu é, de todas as coisas, a mais vergonhosa e vil. Outro filósofo teve o mesmo pensamento em mente quando disse: foi uma grande surpresa para mim quando descobri que a maior parte da feiura que via nos outros era apenas um reflexo da minha própria natureza. Elbert Hubbard, filósofo, autor, editor da revista The Fra e fundador da comunidade de artistas Roy Crofters, disse: sempre foi um mistério para mim porque as pessoas passam tanto tempo deliberadamente se enganando, criando álibis para encobrir suas fraquezas. Se usado de forma diferente, esse mesmo tempo seria suficiente para superar a fraqueza. Então não seriam necessários álibis. Ao me despedir, um lembrete. A vida é um tabuleiro de xadrez e o jogador na sua frente é o tempo. Se você hesitar antes de fazer um movimento ou se não fizer um movimento prontamente, suas peças serão varridas do tabuleiro pelo tempo. Você está jogando contra um parceiro que não tolera indecisão. Anteriormente, você podia ter uma desculpa lógica para não ter forçado a vida a entregar o que você pediu. Esse álibi agora é obsoleto porque você está na posse da chave mestra que abre a porta para as riquezas da vida. A chave mestra é intangível, mas poderosa. É o privilégio de criar em sua mente um desejo ardente de uma forma definida de riqueza. Não há penalidade pelo uso desta chave, mas há um preço que você deve pagar se não a usar. O preço é o fracasso. Há uma recompensa de proporções estupendas se você puser a chave em uso. É a satisfação que virá quando você conquistar o eu e forçar a vida a pagar o que foi pedido. A recompensa é digna do seu esforço. Você vai dar o primeiro passo e se convencer? Se temos alguma relação, disse o imortal Emerson, nos encontraremos. Ao encerrar, posso tomar emprestado seu pensamento e dizer: se temos alguma relação, nós, por meio destas páginas, nos encontramos. Lembre-se de que a sua real riqueza pode ser medida não pelo que você tem, mas pelo que você é.